Máquina com barulho no enxágue e na centrifugação. Se liga nesse barulho. Olha, no enxágue, tá no caso na centrifugação. Olha o barulho. Bom dia, chefe. Faz o barulho, mas não joga a água para fora. Eu já percebi que o barulho vinha da eletrobomba, porque nesse momento a única coisa que está em movimento é a eletrobomba. Isso, aí vamos desmontar, né? Já desmontei, já retirei os parafusos aí da eletrobomba para verificar o que tinha acontecido. Olha, quebrou a hélice da eletrobomba. Eu imaginei que tivesse caído algo dentro, às vezes cai algum clipe, né? Algum grampo, alguma coisa aí dentro. E peça de roupa, botões, né? Pecinhas ali de ferros, né? Que eu digo. Mas não foi o caso, tá? Foi devido ao uso mesmo, uma máquina já com certo tempo. A bomba ainda era original e quebrou aí a hélice da eletrobomba. Aí tava aquele barulho, né? Fazia o barulho, fazia a vibração. E aí, nesse momento, essa hélice ficava se batendo e vinha esse barulho aí, tá bom? Então, nesse caso, era só a hélice quebrada. Aí eu já fiz a limpeza, eu verifiquei, eu sempre verifico ali se não tem nada obstruindo, às vezes, principalmente quando desce ali pelos de roupa ou pedaços de roupa, pode ficar ali algum resíduo. Então verifiquei, estava tudo ok aí, só coloquei uma outra eletrobomba original e resolvido o problema. É isso aí, gente. Abraço e até o próximo vídeo.